Muito bem, rapaziadinha. Novo pack semanal, o pack da comidinha. Pô, eu achei legal a ideia do pack da comidinha, até ver que tem coruja, minhoca e jerboa. Ai, deve de ter outra build pra fazer aqui, né? Mas vamos jogar, né, rapaziadinha? Vamos de Fangrinds, né? Vamos pra primeira do dia, rapaziadinha. Tô com meu chapéuzinho de calça, gostou, Angus? Intimamente, meu chapéuzinho de calça. Vamos de bolsa sujo, vai. A Lanzoca tá jogando Minecraft, lá vem um porcão. Minecraft, bebezinho. Aliás, o que que deu a votação do Minecraft, alguém sabe? Não ia votar pro mod novo? Deu ruim? Eu quero... Trincudinhos. Ah, acho que eu vou cair nesse bait aqui, velho. Ah, vou cair nesse bait, eu acho. Esse meu castorzinho ainda. O Tatu ganhou? Calça na cabeça, new. O Jebô tá dominando, infelizmente. Pois é, né? Eu imagino, vamos... Se vier Jerboa, a gente vai jogar Jerboa, certo? Não é como se eu não fosse jogar Jerboa. Como a Jerboa era tier 4, então eu não vou nem juntar agora, né? Pra aumentar a chance de vir a Jerboa, certo, Ombar? Ou eu sou louco? Se eu for louco, já... Já me avisa agora, chat. Se eu estiver ficando louco, então já me avisa agora. Junta pra pegar minhoca. Que isso, bebezinho? Que pegar minhoca, brother? Bebezinho crinjolou, hein? Lançou um monte de A3. Louco. O Tatu ganhou, então, no Minecraft. O Tatu é legal, que é o que faz a armadura do cachorro, né? Pô, mas que pena que não deu certo a revolta socialista da rapaziada do Minecraft, né, mano? Rapaziada, os proletariados do Minecraft se juntaram pra derrubar derrubar a burguesia da Mojang, mas não deu certo. É fim! Jebola! Jebola! Let's go! Cringe, né, mano? Será que vem... Ah, mas uma Jebola não vai fazer diferença, né? Vivo socialismo. Disse o cara assistindo a live de SAP. Tá, eu tenho Jerboa, mas eu não tenho gerador de maçã ainda. Doberman não dá pra lançar com Jerboa, né? Cringe, cringe, cringe. Cara, eu posso lançar um papagas aqui. Dá pra lançar uma lagarta também. Tá ligado, Ombar? Eu posso lançar papagas com o quê, afinal de contas? Papagas com pantera? Minhoca. Eu preciso, na verdade, eu preciso da minhoca... É, não adianta, né? Eu preciso da minhoca e do... Da coruja. Eu preciso da minhoca e da coruja, senão... Ai. Cringe, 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 cringe. Rapaziada. Rapaziadinha. Fisada. Será que dá pra ganhar só com esses três pets aqui? Ou vocês acham cringe? Cringe, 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 cringe. É um dos deuses mais lindos. Cringe, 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 cringe. Rapaziada. Eu tentei, tá ligado? Não vou falar nada durante o SAP porque não entendo das estratégias. Beleza, Labsat. Não, pode falar o que você quiser. Manda um catgen, qualquer coisa, né, chat? E se você lançar 4 gerboa de louco? Mas eu... É overkill, tá ligado? É overkill lançar muita gerboa, mano. Duas corujas também é cringe, né? Pera aí, eu preciso... Alguém quer uma maçãzinha aí? Eu preciso de mais uma minhoca, né? Ou, pera aí, tem um quê de comida? Não tem melão, né? Eu posso... Posso lançar um morcego? Eu tô procurando mais um pet pra bufar, tá ligado? Morcego é bom, weakness, né? Maçã grátis aqui, ó. Coisa boa! Crinjolei, né? É meu relançar das corujas. Pois é, não dá certo. Boa tarde, tudo bem? Meu nome é Malu Gadelha. E... Projeto o quê? Pirâmide? Ah, não, não. Não vem divulgar pirâmide na minha live, não. Já basta as minhas, já. Aliás, exclamação Blaze aí, rapaziada. Quase, hein, Labsat? Quase. Quase acertou o Cat Gen. Tá, deixa eu focar nisso aqui.
Gerboinha, gerboinha. Ah, ela ativa só 2 vezes, pelo menos, né? Menos mal, menos mal. Então não tem nem por que lançar 2 minhocas, né? Na verdade, dá pra você fazer um time com 5... Dá pra você fazer um time com 5 pets e jogar só minhoca. Tá ligado? É menos cringe. Eu acho. É um projeto musical da nossa banda. Ah, do nada chega... Você chega no chat, não... Olá, gostaria de pedir informação pra... permissão pra divulgar o nosso projeto. Falei, ah, pirâmide, né? Você nem fez a maçã da loja. É pirâmide, com certeza, né? Não, você pode digitar aí, mas eu não vou... Eu não vou prestar atenção agora, não, tá? Com todo respeito. Quero pirulinha. Vamos ver. Parece bait. Porque com esse inconveniente, então pedi permissão. Ah, pode falar aí, mas eu não vou dar muita atenção agora porque eu estou focado aqui nesse jogo muito importante. Meu Deus, eu tô com 1 de vida só, chat! Eu vou perder com o Dream Team? Oh my God, man. Vê o gatujão. Nossa, posso tirar a coruja e lançar um gatujão, né? A coruja não. Pera aí, a coruja? Posso tirar a coruja? Não é melhor não, né? Eu posso tirar a coruja. Não é melhor não. Tá, precisa desse melão aqui. Ó, compra e vende esse bebê primeiro, depois joga a maçã de 2G. Nice. Falta pirulinha ainda, não quero mais isso aqui, né? Mel level 3? Vai estar geral de gerboa, né? Mas eu peguei a minha muito cedo, eu tô com 1 de vida só, cara. Que estranho. Eu achei que eu fosse bom nesse jogo. É, o gatinho funciona uma vez só, né? Pirulinha. Pirulinha. Beleza. Vai, mamê. É Mil do Pokémon. Que Mil, bebê? Nossa, que pack tryhard, hein? Que pack tryhardinho, viu? Samba. Eu tenho que dar... Pior que eu tenho que dar melão pra gerboa, né, cara? Que é o pet mais forte da mesa. Posso botar um gato pra tirar melão ali, eu acho, na frente. Não sei se vale a pena. O bagulho tá tryhard aqui, pelo visto, viu? Vamos equilibrar aqui. Vamos tentar assim. Tô comendo abacate com adoçante. Que bom, hein? Que gostoso. Tá, esse bebê tá meme. Pior que eu não curto adoçante em fruta, não. Fica amargo pra cacete, mano. Ou eu tô falando besteira? Tá bom, bom bufar, rapaziada. Acho que é melhor usar uma pizza aqui, né? Só porque é mais 8 mais 8. Isso aqui é mais 6 mais 6. Certo! Certo um bar ou errado um bar? Fala pra minha verdade. Eu acho que o problema dessa build é ter 4 pets só, né? Mas a coruja não é obrigatória, não. Posso ter 2 minhocas e 5 pets. Posso lançar o alce que dá... ganha melão 2 vezes. É que pra trocar agora tá ruim, né? Nice. Cara, eu tô com 1 vida e 4 troféus só, mano. Esse pack semanal... Ai, Jesus amado. Adoçante comum faz mal. Faz mal essas bombas que você toma aí, bebezinho. Não vem meter essa pra mim, não, pô. Pera aí, né, ô queridão. Pera aí, né, bebê. Chat, eu vou ter que lançar um... Fala, Danielzilla. Quase, hein, Labsai. Tá no celular, bebê? O espaço não sai direito. Cadê o... Cadê o Alcia? Cadê o Alcia? Credo, chat. Ah! É, Renan que eu queria, né? Tomara que não faça falta os stats aqui. Acho que posso botar a Renan na frente agora. Ela é o pet mais fraco aqui, né?
Aí, tá... Nice. Tá divulgado aí o trabalho da loga dele aí, ó. Tá, ó. Coxa de galinha. Na rena. Ah, vou ter que jogar essa maçã aqui, né? Não tem como não jogar, né? É que eu tinha que aproveitar os dois buffs do gatujão. Na rena. O que vocês acham melhor, gatujão 2 ou rena 2 nessa situação aqui? Depois vê o direct do Discord que um bebê mandou uma gay pra você. Ah, foi o urso, beleza. Rena 2? Valeu, Lua. Obrigado por... Por ter perdido permissão aí. Olha essa borbofleta, mané. Geralmente a rapaziada só vem como? Só vem no copycat, filho. E obrigado, Uso Caster! Obrigado pelo seu sub, queridão! Bah! Vamos bufar geral aqui, isso aqui ainda é... Agora é mais 8, né? Beleza, fé em Deus. Gloob, gloob, pow! Valeu, Uso Caster! E sigam o seu Uso Caster também, ó. Deve fazer live aí. Beleza. Batão pegou o Devil Within na Epic já? O Devil Within tá na Epic? Legal, esse jogo é bom, hein? Esse jogo é bom, hein? Gato Jones. Vou lançar uma raspadinha aqui, né, por enquanto. Depois Gato Jones 2. Vem God, rapaziada. Fazendo antiga, hoje mudei um pouco o foco, mas valeu, bruxo. Ah, mano, beleza. Eu gosto muito de desenvolvimento de games também, cara. Só que eu, né? Focado em live jam agora, mano. Live jam. Opa, lasanha! Deixa eu fazer isso aqui logo, né? Vou tocar nesse bebezinho aqui, deixar ele grande. Que ele vai me carregar. Vem com a jamba! Deu bom. Nossa, mãe do céu. Tem que buffar a arena no máximo. Arena, bebê! Vamos ver onde vai cair a pizza. Nice! Cara, é melhor jogar essa maçã aqui mesmo. Tá, vou conseguir fechar aqui a arena, tá ligado? Um 50-50, um bar. Mas é o último troféu, vamos ver. Pô, valeu, seu caster. É, conteúdo diferenciado também não vou dizer, né? Conteúdo nichado, né, mano? Rapaziadinha, o pior... Olha só, eu joguei a build mais cringe possível, tá ligado? Mesmo assim foi difícil, mano. Imagina pra quem não joga build cringe. Mas vamos... E obrigado, Carlos, pelos 8 meses. Tamo junto, meu neném. Mas vamos tentar agora. Fizemos build meta, certo? Fizemos a build meta. Agora vamos fazer aquela build diferente. Se bem que eu não sei o que fazer, sabia? Putz, rapaziada. O que que dá pra fazer pra counterar isso aqui, mano? Bom, tem micróbio com tartaruga. Tá ligado? Não sei. Tem gatujão com saurópode. Borbofeta. Micróbio com 4 lagartas, vocês acham? É o Pog? 4 lagartas level 3 é difícil, mano. Tem que ter muita fé, tá ligado? Vou pegar mais um bebê desse aqui. Tâmia. Vamos de 40 chatos, por que não? Tem que usar a faca. Epic liberou o primeiro Devil Within semana passada e a quinta agora vai liberar o segundo. Cara, eu joguei o primeiro Devil Within, mas eu não zerei. Porque eu tinha um puta cagaço. Mas eu vou pegar, mano. Vou tentar. Na verdade, não dá pra pegar mais agora, né? Agora já foi, agora já era, certo? Ai. Lia. Ai, mamei. Tá, rapaziada, vamos ver o que vem daqui. Primeiro da Tamia. Tá querendo vir ela, hein? Rapaziadinha, tá querendo vir ela, hein? Ih, não manda essa carinha pra mim não, Birulinha. Tá bom, eu lanço 2 peixes tropical, vai. Mas peixe tropical com o quê que escala bem com vida aqui? Eu?
F-Champ. Não seja cringe. Foca. Mamei. Deve ser um forte, credo. Eu devia ter rolado primeiro, mas tudo bem, vai. Ih, mamãe. Eu posso lançar full peixe tropical e hieno, o que vocês acham? Pog, fala a verdade pra mim, chat. Pog ou meme? Mas fala a verdade pra mim, pô. Meme. Eu nem sei o que fazer aqui. Acho que vou botar uma aranha por enquanto de meme. Engui é bom com peixe tropical, né? Beleza. Tem... Peraí, o que tem de comidinha aqui? De brinquedinho? Não tem o do Tia Ser, não tem o Peanut, né? Peanut Tia Ser é mó bom. É só sapinho, anjo. Não, não, hoje não. What the fuck, batata 3D new. E... Quanto mais eu rezo, hein? Eu guardo a ideia de lançar morcego, mas eu vou pular daqui agora. Cara, guaxinim é Pog, não é? Guaxinim pra conter a rena, pô. Ou tô doidão, maluco? Já me avisa logo. Agora, se vai funcionar aqui, né? Não deve ter jogado nela. Ah, vou jogar nela mesmo. É até que enjoadíssimo isso aqui, sei lá. Olha a enguia aqui. Deixa eu vender isso aqui, né? Ah. Cringolíssimo! Rapaziada, se eu não lançar... Rapaziada, eu vou confessar pra vocês, tá? Se eu não lançar bicho do metro, eu não sei ganhar, mano. Eu acho que nem dá pra ganhar, velho. Faz um guaxinim nível 3. Tá inspirado no Rain hoje. Eu? Vou juntar depois aqui. Baby Poggins in the ass. Ganhei sem fazer o meta. Ah, então você é o brabão. Mas você é o Sasuke, né, brother? Olha esse morcego, mano. Caramba, morcego... Morcego pegou aonde dói, tá ligado? Existe esse pet ainda? Raposa? Pet novo? Pera, a raposa agora só rouba a comidinha direita, né? Lança? Ela tá melhor agora. Lança! A tupira ativou. Que tupira, bebê? Pra mim é pet novo isso aqui, cara. Raposa Pog Champions. É, quando o bebê fala que é Pog Champions, já sabe que é meme, né, chat? Pegar alpaca aqui? Sei lá, mané. Ah, vontade de pegar nada aqui, não. Raposa, ela dobra a comida, né? Eu poderia frisar uma lasanha sempre. Frisar uma lata pra dar mais 2 mais 2. Quando vai ter live reagindo ao anime? Ah, bebezinho. Ai, bebezinho, se você soubesse a verdade, você ficaria enojado, queridão. Tem cãozinho, né? Vou tentar fazer o wiki nesse com tartaruga, vamos ver. A raposa rouba a comida frisada. Pô, tava escrito ali o mais à direita, tava não? Faltando ataque, né? Toque. Faltando ataque nessa bosta! F, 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 F. Acaba que eu vim de aranha. Não era bem isso que eu queria fazer, não. Build meme champions in the ass. Everyone, baby punk, baby Lu, in the Lu. Mamei já, né? Não tem como não, né? Você para de falar de mim, Pedro Birulinha. E olha lá. Se quiser ver live vendo anime, é só ir no Lima Torrinho, aqui é entretenimento com roguelike. Verdade. Que isso, mano? Eu vou até mijar depois dessa. Ai. Memizada! Não vamos desanimar, mano. Vamos ganhar sem jogar no meta. O problema é sobreviver, né, cara? Sobreviver que é o difícil, né, mané? Vamos de conselheiros melosos, por que não? Doppeldoom. Beleza. Nossa formiguinha aqui que dá uma segurada boa. Nossa, um pato também.
Confia na Cal em guia, mas foca mais minhoca. Cara. Sei não, hein? Essa tua Cal sei não, hein, mané? Guaxinim não fez nada da outra vez, né? Agora esse peixe dourado também é meme champion, né, mano? Peixe douradão também não faz nada, né, brother? Não são uns flamingão de meme aqui. Mesmo assim, vou lá e lanço, né? Coisa boa. Guaxinim não tem muita comida boa pra roubar. Ah, guaxinim é bom só contra o... a rena, né? Contra a rena é pode. Mesmo assim, pra você lançar a rena, você tem que buffar a rena, né? Mas... isso aqui é o pack da comidinha, pô. Tá ligado? É literalmente o pack da comidinha, pô. Vou dar um ataque pra esse bebezinho aqui, pra você... né? Ver se ele faz alguma coisa. Queria um trincudinho aqui, não veio, mas... beleza. Bom que nosso NFT tá crescendo aqui, rapaziada. Esse pato tá cringe, hein? Nossa, cheio de vida os caras, mano. É no Malvin 4 anúncios em segundos de 3:20? É, na Twitch, infelizmente, bebezinho. Esse site aqui, infelizmente, é a que se faz, a que se paga, tá ligado? Mas eu não fiz nada, bebezinho. Beleza. Vamos pra Kiki. Pô, a Twitch agora deixa fazer multi-stream. Eu posso abrir live nas duas, mano. Fuck, mané! Os caras estão dando muita sorte no morcego, cara. Na verdade, não é sorte. O morcego vai no mais forte, né? Ah, não. É aleatório. Tá dando sorte mesmo. Nunca foi sorte. Ficando brabo. Tô ficando brabo. Eu tô ficando plúcto. Vocês não querem me ver plúcto. Deixa eu jantar isso aqui. Partiu o Kick. Recebi 10 AD, só não vi o tempo. Na Kick é bom que... não tem AD, né, mano? Que isso, brother? Ah, só mimizada, cara. Putz. Ah, vou ter que crinjolar, né? Vou ter que crinjolar. Suas fotos com ela viajando e as amigas comentando que são um belo casal. Vou ter que crinjolar. Que eu faço level 2 nessa aqui, mano? Tartaruga? Papa Champions? Menos AD igual menos salário? Ah, AD não paga nada, cara. Eu já vi brabo uma vez e fiquei com medo de levar um ban permanentemente. Só tem medo quem tá devendo coisa, Mustache. Segredo é do ataque pra enguia. Esse é o segredo, bebê? O senhor não mente pra mim, hein? Esse é o segredo, Ombar? Deixa eu ver o que vem daqui. Na verdade, eu vou segurar, né? Na verdade, eu vou ter que segurar aqui, né? O problema de fazer isso aqui é meio cringe, né? Tá, vou pegar 2x6 na próxima, que eu posso deixar level 2, um delas, né? Só que eu não queria perder essa vida aqui, mano. Fala, amiguismo. Lança, Labsart. Olha esse bombate, credo. O time desse cara tá bom, tá legal, mas é, pô... sorte, né, que chama, né? Rena. Será que... vocês acham que a Rena dá uma segurada aqui? Léo. Léo é bom, mas... ó, peixão, deu refresh no gold, filho. Eu tinha que pegar um gato John também, né? Cara, é melhor lançar uns... vocês acham que é melhor fazer o Léo 3 aqui? Mas como é que eu vou buffar o ataque dele, mano? Não vai dar tempo, rapaziada. Sarópede é bom pro gold. Pois é, o Sarópede é mais interessante pra buffar essa rena, né? É porque eu tô com uma vida só, senão dá pra lançar o Léo. Dá até vontade de chorar, mano. Ó, a foca. Dá até vontade de chorar, mané. Se eu não perder aqui, né? Eu tenho que pegar um bebezinho meme champion, eu acho.
Trilha boa, cringe. Mamei, GG. Ai, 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 como é bom jogar um sapi. Como é bom jogar um sapi. É o que nem um chat mais aguenta sapi, né, mano? Chat mortinho. Mortinho, mortinho. Deixa eu pegar trincolas aqui. Ah, tá bom. F. Chat não puxa nenhum assunto, né, mano? Eu tô farmando no Genshin Impact. Ah, você acha bonito isso, bebê? Eu teria vergonha de falar isso. Tá, pegar a tia 13 aqui não adianta, pelo visto, mano. Todo respeito. Juntar pra pegar um tia 4. Sem minhoca é brabo. Eu sim aguento se tiver lobby. Lobby com a batata 3D dá pra fazer não, mano. Tô dando view na live. Você acha bonito isso, bebê? Tá, preciso de uma formiga ainda, né? Nice. Mais um peixe, não. Meu amigo disse que foi traído e a ex dele falou que foi sem querer. Ah, acontece, né, mano? Às vezes a boca cai no lugar errado, né? Sem querer, velho. Tropeçou. Minhoca mais cachorro mais gato igual Timp. Minhoca mais cachorro mais gato? Deixa eu juntar aqui primeiro. Gerboa. Ah, rapaziada, vou ter que crinjolar, mané. Vou ter que crinjolar. Obrigado, Lucas Silva, pelos 6 meses. Tropeçou e caiu. Ah, acontece, bar. Acontece, bar. Cadê o Popo? Aqui o teu Popo. Fica um minutinho quieto aí. Mas obrigado pelos 3 meses, queridão. Não crinjola. Sem crinjolar, então? Micróbio? Dá nem pra lançar um Doberman, né, mano? Quer dizer, dá pra lançar o Doberman, né? Pior que a Pantera também não faz nada, né, cara? Pantera com alho pra bloquear full? Não tem a comidinha maneira, né? Faz e dane-se. Faz e dane-se, bebê. Faz e dane-se. Vou lançar duas de boa, velho. Cringe? Cringe? Ah, dá pra fazer level 2. Ah, vou crinjolar, tô nem aí, cansei de perder. O cara perde ainda. Ai, ai. Tomei ban, mané. Tomou ban não, tomou um timeout porque perguntou do Paul, proibido. Cara, acho que isso aqui é live de Paul, mano. Não vou lançar coruja não, vou deixar só na minhoquinha, tá ligado? Bah. É, dava até pra resetar o coisa aqui, mas... Deixa eu ver aqui, só não cai no peixe, né? Nice. Dá pra lançar um Crab Champions também. Na verdade... Talvez seja melhor fazer a minhoca 2. E colecionar maçãs. Tá meio ruim isso aqui ainda, né? Vou te processar. Advogado maconheiro processa alguém, mano. Eu vou mamar crinjolando. F, I am so F. Esquilo. E... É, tamo bom, maninho? Tamo aí, né, queridão? Vou nem falar que ele perdeu 3 vezes de terminar. Ainda bem que eu não falei nem falei. Caramba, olha essa bosta, cara. Olha essa bosta, cara, desse jogo, bro! Meu amigo... Não, tá gostoso o jogo, tá maneiro de jogar, pô. Tá divertido, pô. Relaxa, rapaziada. Diversão full. Queria um XPzinho. Nice. Olha o sap, gostosinho. Fala, bonzão, fala, Herminho. Beleza. Pura diversão.
É tanta diversão que eu não aguento mais. É tanta diversão que eu não aguento mais. Ah. Faz isso aqui logo. Agora que eu ia poder dar uma estabilizada, né, mano? Porque o gato tomou esse nerf e nem era quebrado, pô. Não, o gato não. Gato balanceadíssimo, né, cara? O Gatombar. Ah. Gatombar balanceadíssimo. O pessoal acha mais uma maçã de ó, chocolate no saurópode. Segura na mão de Deus. É o bom teoricamente ter duas gerbosas, que quantas maçãs você achar melhor, né? Beleza, tá faltando usar alho também no pet. Ai, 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 ai. Beleza. Alho Champions. Chocolate na outra gerboa, eu acho. Dá pra fazer o esquilo também, né? Cringe. Nossa, esse hit. Nossa. Tá, deu bom ainda. Ok, rapaziada. Nossa, esse gerbô tá fazendo nada por enquanto, né? Não tô achando maçã também. Eu vejo esse jogo, não entendo nada. Bem-vindo à live, bebê. Mamei, né? Tartaruga too strong. Salve, salve, rapaz do YouTube, muito obrigado por assistir, se inscreve e dá o like.